Fala pessoal, vamos iniciar mais um forro de isopor. Vamos colar direto na telha, tá? No caso aqui vai ser direto na telha. Para isso vamos usar a cola AC6000. Deixa eu girar aqui para vocês verem. Vocês encontram no escutovelho.com. Lá tem meu cupom de desconto André5. Placas de isopor de 2 cm. Essa aqui não é a comum, é uma T4 anti-chamas. A instalação aqui, pessoal, muito fácil. Vou só medir aqui para a gente passar a cola. Vai pegar mais ou menos aqui. Processo. Vem com a cola. Passa direto na telha, tá? Não passa na placa, passa direto na telha. No caso aqui, eu vou ter que passar nas três, até aqui. Nas emendas a gente passa também. E continua o forro. Se você quiser fazer do jeito que eu ensino com arames, pode fazer também, tá? Aqui vai ajudar bastante no calor. Se você tá passando aí muito calor, pode ter certeza aí que vai cair bastante a temperatura. Depois eu vou medir para vocês acompanhar aí quanto que vai dar de diferença, tá? Passou a cola, vamos vir com a placa. Encosta a placa lá em cima. Só encostar e pressionar. Vocês vão ver que ao encostar e pressionar a placa, ela já vai ficar. Essa cola é muito boa. Chama no zoom, tá daí. Aqui na parte de trás, pessoal, é o mesmo processo. Passa a cola. Depois é só pegar a placa e colar. Já recortei a placa para adiantar o vídeo. Olha só, encosta lá, vem aqui, ó. Olha como é fácil. Pressiona a placa que ela já fica. Observe aqui que fica da mesma altura. Então não pode ficar com degrau. Se por acaso ficar com degrau, pressiona a placa que ela vai chegar na mesma altura, tá? Tem que ficar da mesma altura. Caso contrário, seu forro não vai ficar 100%. Passou a cola, pessoal. Recortou no tamanho. Vem aqui, ó. Encosta na outra placa. Encostou na outra placa, você vai apenas levantar e pressionar. A placa ficou da mesma altura, você não precisa pressionar mais. Excesso de cola que tiver, já retira. Após a instalação, vamos passar a fita telada nas emendas, pessoal. Já fiz quase tudo. Então aqui é só encostar essa fita telada. Ela é autoadesiva. Ao encostar ela já cola. Chegou no finalzinho aqui. Só recorta, passa o dedo e ela já fica. Então toda a parte de emenda de placas tem que usar a fita telada, tá? Agora vamos passar massa corrida apenas nas emendas
Vou passar em todas as emendas, vou esperar secar para depois a gente passar a própria massa corrida em todo o forro, tá? Tem que passar aí nas emendas, espera secar, depois passa em todo o forro. Eu costumo fazer dessa maneira. E aí, pessoal? Vamos fazer um sistema de moldura? Ficou bacana, mas pode melhorar, né? Então, para isso, vamos precisar de placas de 20 milímetros e placas de 10 milímetros que já está aqui. A de 10 milímetros cortei com 4 centímetros. A de 2 centímetros cortei com 5 centímetros. Processo aqui, pessoal. Eu vou colar com a cola quente. Se vocês quiserem, pode continuar com a massa, tá? Pode colar com a massa. É que eu quero dar acabamento nela assim que eu finalizar. Se eu fizer com a massa, tem que esperar secar para eu conseguir mexer. Processo. Se for fazer com a cola quente, pode fazer desse jeito. André, e aquela cola que você colou as telhas? Pode usar também. Essa vocês já conseguem dar acabamento de imediato, assim que colar. No caso aqui, passei a cola quente. Vou passar um pouquinho em cima para grudar no teto, tá? Vou dar alguns pontos aqui. Passei a cola quente. Vamos vir aqui, pessoal. Encosta. Olha só. É só encostar, pega a placa, pressiona. Pressionou, já ficou. Vou vir com a placa de 10. Vou passar cola e vou colar aqui, ó. Encosta a placa de 10. Só encostar e pressionar. Encostou, pressionou, sua placa já fica. Excesso de cola. Se por acaso você sujar a parede aqui, você já limpa. Vem aqui, pessoal. Olha só, encosta na outra placa. Só pressionar. Olha só. Pressionou, sua placa já fica. Se ficar excesso de cola aqui em cima, você retira, tá? Vamos colocar de baixo. Próxima placa, pessoal. Olha só, não tem segredo. Aqui é só encostar a placa na outra. Deixa da mesma altura. Tá muito importante que você deixe a placa da mesma altura. Tá da mesma altura. Só pressionar aqui, ó. Então todo o processo vai ser esse até finalizar todo o nosso ambiente. O outro lado eu já fiz. Pessoal, agora é só passar massa em todas as placas. Depois vamos lixar e pintar. Lixa 220. Agora é só passar nas partes altas. E olha o resultado, pessoal, como tá ficando bacana. E por que como tá ficando? Porque esse lado aqui, vou apresentar já para vocês, teve um pequeno vazamento ali que veio do parafuso do telhado, tá? Então aqui, passei massa novamente, falta lixar e pintar. Deixa eu subir aqui para vocês verem que falta lixar. Falta lixar e pintar, tá? Olha só, excesso de massa aqui, apesar que eu deixo a massa sempre fininha. Mas tive que passar massa em tudo aqui, ó, geral. Falar um pouquinho aqui desse sistema na viga, pessoal. Criei um sistema de moldura, tá? Então a moldura ela vem, ó. Para não ficar aquela madeira feia, já dei a primeira demão aqui. Só que quando eu for pintar aqui, vou ter que pintar de novo para ficar tudo branquinho, tá? Sistema de moldura ele acompanha em cima da viga, vai até o outro lado. Esse lado ali eu já posso apresentar para vocês porque tá finalizado. Ali zero vazamento. Aqui, como choveu, teve um vazamento. Acabou escorrendo aqui. A gente teve que passar em massa em tudo, tá? Luminária. Não vai ficar assim. Vai ter uma luminária de sobrepor aqui, quadrada. Vai ficar bem bacana, tá? Vou apresentar o outro lado para vocês. Olha só, pessoal. Olha que top que ficou. Sisteminha de moldura também bem bacana. Super fácil de fazer.
Olha que resultado maravilhoso. E é isso aí, pessoal. Se gostar do vídeo, eu peço que deixe o like. Se não for inscrito no canal, já se inscreve, deixa o sininho ativado. Sempre que eu chegar com esses projetos bacana, vocês já vão receber a notificação aí automaticamente. Um forte abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo.